vocês estão no canal da Super Máquina. Eu sou o apresentador desse canal. Fique comigo até o final do vídeo. Meus amigos, vocês que são a primeira vez, estão aqui no canal da Super Máquina, aproveita, ó, se inscreva aqui embaixo. Enorme prazer ter vocês aqui conosco aqui no canal. Tá? Também compartilhe os vídeos para chegarem outras pessoas que gostam desse conteúdo de carro. Galera, dê aquele like, ajuda muito a gente a crescer. O canal tem ajudado vocês também. Meus amigos, comente aqui embaixo para que eu possa ler, responder, tirar todas as dúvidas de vocês. Então, meus amigos, o vídeo de hoje aí é como que eu faço para eu descobrir o rangido da suspensão, o barulho da suspensão. Então eu aproveito, eu lavo a minha suspensão e faço o procedimento em cada bucha, para eu identificar qual a bucha que está dando problema, qual a bucha que está fazendo barulho, está estragada, entendeu? Então eu faço de uma bucha, lubrifico aquela bucha, ando com o carro, se continuar, eu faço em outra bucha, e assim eu vou de bucha em bucha, par por par, para eu identificar qual é o barulho e qual é onde que é o defeito, o foco do defeito. Não adianta eu lubrificar tudo e o barulho parar, que daqui a um tempo o barulho vai voltar e eu não vou conseguir identificar o defeito. Então eu faço bucha por bucha, ando com o carro, dou uma volta com o carro, se não parou, eu faço em outra. Parou, já sei qual é a bucha que está com defeito, conserto, troco, elimino o problema. Então tá aí o vídeo aí, como que eu lavo a minha suspensão, como é que eu identifico, depois da vinheta. Então, vou começar aqui a manutenção no meu carro de limpeza. Vou usar esse produto aqui, que é o desengripante. É a mesma coisa do que o Zenith, tá? E aqui eu vou usar o Vaselina Spray, tá? O que acontece aqui agora? Vamos lá, vou explicar para vocês. Eu gosto de fazer uma limpeza, tá? E fazer uma inspeção visual. Aqui eu já detectei que a minha coifa está rasgada, né? Mas o batente tá ok, o amortecedor tá ok, batente tá ok, só a coifa que foi rasgada, tá? Então temos também que se atentar também com essa linguetinha aqui, costuma muito a quebrar, tá? Do semi-eixo aqui, tá? Onde fica segurando a bieleta traseira aqui, tá? Então estou fazendo uma inspeção, né, visual, todas as buchas estão intactas aqui ainda. Meu carro não faz barulho de rangido, fazia antigamente, e aí eu troquei esse amortecedor, tá? E era essa bucha aqui. Então, o que acontece? Não precisa de vocês desmontarem a roda, tirar tudo que nem eu faço aqui, porque eu vou aqui limpar, tá? Se vocês quiserem lavar tudo, podem lavar também, mas não é preciso. O que vocês vão fazer? Vocês, por baixo mesmo do carro, vocês vão pegar o spray assim, ó, o spray, começa na bucha do amortecedor, espirra aqui, tá? Na bucha do amortecedor. Espirrou aqui, vai espirrar do outro lado também. Dá uma volta com o carro. Se não parar, você vai para aquela bucha lá, do semi-eixo lá, entendeu? Aí você faz o seguinte, ó, espirra naquela bucha lá, do semi-eixo. Não parou o barulho, tu vem para essa bucha aqui, né? Cadê meu dedo aqui? Ó, e espirra nessa bucha aqui. Então, aí você já espirrou nessa, andou com o carro, não parou. Respirou nessas, andou com o carro, não parou. Aí o que acontece? Tu tá andando com o carro, tá fazendo barulho ainda. Você vai jogar nessa bucha aqui o spray com vaselina, tá? Essa daqui, ó. Aí pegou aqui, ó, espirrou. Ó, espirrou aqui, andou tanto desse lado como do outro, não parou, parte para aquela bucha lá. Aí não parou,
parte para essa bucha aqui. Não, até você achar a bucha. Assim que ela parar de fazer o nheque-nheque, o barulho, você sabe que aquela bucha está com defeito. Aí você vai e troca. Então vou começar a molhar aqui, tá? Começar a molhar aqui, ó. Vou lavar por parte, tá? Lavar o amortecedor. Começar por parte. Posso molhar tudo aqui, ó. Sem problema nenhum, tá? Vou molhar tudo aqui, ó. Aqui não tem água, então tem que trazer água de casa, tá? Então vamos molhar aqui, lavar tudinho aqui. Esfregar aqui as coisas por parte. Aqui. Como eu não quero lavar na rua, tô lavando aqui no estacionamento. Então vamos molhando aqui para me lavar. Já diluí já. Então vamos começar aqui, ó. Já diluí aqui, ó. Então, vamos começar aqui, ó. Lavar aqui, ó. Começar a lavar a mola. Olha como é que tá ficando. Tudo limpinho. Já lavei tudo aqui, ó. Caixa de roda. Tudo lavado, já lavei ali embaixo. Agora eu vou espirrar as vaselinas, né? Vaselina spray. Aí eu vou começar aqui, ó. Ó, começar aqui, ó. Aqui. Aqui eu vou dar em tudo. Por que que eu vou dar em tudo? Porque a minha suspensão não faz nenhum barulho. Entendeu? Como a minha não faz nenhum barulho, eu posso dar em tudo, né? Eu posso dar vaselina em tudo, entendeu? Vou aqui também, ó. Vou daqui embaixo. Vou esticar agora. Entendeu? Vou dando tudo aqui agora. Se eu quiser fazer isso aqui, ó. Na vaselina, toda a suspensão agora, ó. Então na caixa aqui eu não vou dar vaselina não, tá? Vou dar outro produto aqui, na caixa preta. Mas depois que eu jogar na suspensão, quiser aplicar vaselina em tudo, você pode aplicar, tá? Ó. Depois que eu dei em tudo, ó. Pode aplicar em tudo se vocês quiserem. Agora aqui eu vou preparar isso daqui, quer ver? O que eu vou dar aqui? Vou botar no borrifador uma técnica que eu faço, que é glicerina com água. Vou botar glicerina com água ali. Vou mostrar para vocês como é que eu faço, né? A composição com água, que aí eu vou dar nessa parte preta, só na parte preta, entendeu? Com o borrifador. Deixa eu preparar aqui, calma aí. Já botei água aqui dentro, ó, que a água tá aqui dentro, ó.
água aqui dentro. Agora eu vou abrir isso aqui, botar um pouco aqui dentro. Eu vou fechar. Vou sacudir. Vou sacudir. Ó, água com glicerina. Eu vou daqui, ó, de cima para baixo. Na caixa de roda, entendeu? Ó. Depois deixar secar. Isso dá um brilho, entendeu? Ó. Ó o brilho que vai dando, depois secou. Ó. Agora eu posso botar roda, né? Já apliquei vaselina na suspensão e água com glicerina nas partes pretas. Como é que ficou agora aí? Tá vendo? Depois que secar, vai ficar com esse brilho aí. Tudo pretinho, entendeu? Usa essa técnica aqui. Pode fazer vocês também aí. Ó, agora vou botar o pneu no local. Entendeu? Tudo limpinho agora, ó. Assim que eu gosto. Agora eu vou fazer na roda da frente. Então, já botei a roda no local, tá? Já apertei aqui, né? Já apertei os parafusos. Sabemos que o aperto dos parafusos da roda são 35 Newton. Como eu não tenho, por enquanto, o torquímetro, então eu aperto conforme a minha força e vou até o final e dou uma travinha só. Mas quem quiser apertar com torquímetro, é 35 Newton o aperto da porca da roda, tá? Aqui eu uso uma chave de segredo, já tive rodas roubadas, então eu uso uma chave de segredo aqui. Olha como é que ficou aqui, ó, depois de seco. A minha caixa de roda, ó, toda sequinha já. Como é que ficou o detalhe ali, agora eu vou arriar aqui, ó. Olha como é que ficou a suspensão, toda limpinha. Ó, amortecedor, vamos aqui, ó. Olha como é que ficou, tá vendo? Tudo limpinho. Aqui também ficou, ó. Como é que ficou a suspensão aqui. Agora eu vou descer a roda traseira e vou fazer a parte da frente. Como é que ficou lá, ó. Caixa de roda limpinha, tudo lavadinho, tá? Ó o brilho que deu depois de seco. Ficou show, né? Tudo limpinho, assim que eu gosto. Deixar a suspensão limpa, macia. Ó, já tirei a roda aqui, tá? Cara, esse meu celular é muito bom, tá? O celular tava no teto do carro, minha mão tá suja, né? Fui pegar ele, escorregou da minha mão, bateu com a tela na quina dessa madeira aqui. Cara, celular meu já tomou mais de 20 tombos. Cara, que celular bom que não quebra, graças a Deus, tá? Pensei que agora eu ia perder o celular, pelo tombo que ele tomou, pelo que ele fez. Então aqui, já estou aqui na suspensão dianteira. Vou fazer uma limpeza tudo aqui, tá? Já estou detectando aqui a suspensão como é que tá, tá? Estou checando as buchas, estou checando aqui a bieleta, tá? Vamos ver a bieleta aqui. Ó, vamos ver se ela vai... O carro tá no alto, tá? O carro não tá em função de trabalho. Então, ó, estou dando uma checada aqui, ó. Bieleta tá se mexendo, ó. Tá vendo aqui? Ó. Bieleta tá se mexendo aqui, ó. Em cima aqui, ó. Tá estourada a bieleta. Então vou ter que providenciar uma bieleta nova. Tá? Já troquei essa bieleta. Não me lembro qual foi a marca dela. Mas ela tá ruim agora. Eu vou ter que trocar essa bieleta aqui. Entendeu? Então é assim que a gente checa a suspensão aqui, ó. Tô olhando aqui, ó. Até que ela mexe também, ó. Tá demais ela, ó. Muito mole, ó. Não dá pra vocês verem aqui. Agora eu vou checar a bucha ali da barra ali.
Ali, ó, na bucha da barra, como é que ela tá? Aqui é normal dela mesmo. Aparentemente tá ok ela. Nada de ruim. Bucha aqui tá tranquilo. Tô checando aqui as buchas aqui. Bucha aqui tá tranquilo, tá? Deixa eu forçar aqui, ver se tá legal. Vou pegar uma chave aqui. Vamos ver se vai se movimentar. Vamos ver se vai se movimentar. Tá duro. Se eu fizesse, como eu tô balançando para baixo, ó, tá duro, ó. Tá duro. Não tá forçando, então ela tá boa. Aqui tá boa. Aqui vamos ver aqui, né? Tá boa. Não tá estourada aqui. Vamos ver os pivôs. Vamos ver esse pivô aí. Se tá estourado ou não. Checar os pivôs, tá ok o pivô. Vamos ver o pivô aqui, ó. Tá ok. Não balança nada o pivô aqui. Então, aqui vamos ver essa coifa aqui. Essa coifa aqui tá meio ressecadinha aqui, né? Mas não tá estourado não. Tá ressecadinha aqui, tá? Tá só ressecada aqui, mas não tá estourada. Ó, não, olha, já tá mexendo, tá ruim, tá vendo? Ó. Tá se mexendo, tá vendo? Ó. Tá se mexendo, ela não pode se mexer assim. Então vou ter que trocar a bieleta e trocar o braço da direção aqui. Então vai vir mais vídeo para vocês aí, como trocar uma bieleta, como trocar essa daqui, ó. Viu? Não pode se mexer. Então já vou providenciar já essas duas peças aqui. O braço da barra de direção, que é o bracinho aqui, e a bieleta aqui, tá? Então tô com dois problemas aqui já na minha suspensão aqui, que é muito buraco, né? Vamos trocarmos. Tudo o resto tudo ok. Ah, aqui. Olha aqui, cara. Cadê meu dedo? Cadê meu dedo? Meu dedo aqui, olha só. Bieleta, como é que tá? Tá vendo? Trocar minha bilheta. Ó, estourada ruim já. Então, vamos comprarmos. Eu vou começar a limpeza aqui agora aqui, tá? Já para deixar tudo limpo, para quando eu limpar, deixar tudo limpinho para quando eu trabalhar não ficar com a mão suja assim, tá vendo? Ó, como é que fica a mão? Então vamos embora. Já tô esfregando tudo aqui, né? Ó, esfregando tudo, lavando por parte, né? Lavando por parte. E vou tacando água, entendeu? Tudo aqui. Ai, calma aí. A parte do câmbio aqui na lateral. Deixar limpinho, já lavei aqui, ó. Entendeu? Olha aqui, ó. Agora vou tacar água, entendeu? Tacar água em tudo aqui, ó. Já lavei aqui já. Agora tô aqui, ó. Então vou lavando por parte. Agora vou tacar água em tudo aqui agora. Entendeu? Ó. Aqui não tem água aqui? Tem que lavar pouca água, né? Pouca água, entendeu? Ó, tem que lavar pouca água. Senão, toda hora em casa pegar água, entendeu? Aqui tá ficando tudo lavadinho. Agora eu vou passar vaselina. Pronto, agora eu vou passar vaselina, tá? Vou mostrar pra vocês aqui. Passar vaselina aqui.
Aqui dentro também é bom passar vaselina ali, ó. Né? Pivô. Aí aqui agora, na caixa de roda, vou passar o quê? O glicerina com água. O que eu te falei que eu fiz. Misturei 50%, um pouquinho, 50% não, né? Nem sei quanto é que eu fiz para a proporção correta. Sei que eu botei água com glicerina. Que negócio passa no pneu. Entendeu? Como é que vai ficando, ó. Pronto, já passei já, né? Já lavei tudo, passei vaselina na suspensão. Mas vou esperar secar aqui agora, né? E aqui que eu falei, já passei já o produto que eu fiz. Agora eu vou almoçar. Daqui 1 hora eu volto e mostro para vocês como é que ficou o resultado aí. E já vou botar o pneu no local, ó. Fica top, né? Fica muito top, ó. É bom, cara, até para você tirar a bateria, entendeu? Você vai tirar a bateria, mexer aqui uma coisa aqui, o carro tá limpo. Que nem agora. Já vou providenciar para trocar a bieleta. Vou trocar a barra aqui, a ponteira. O que acontece? Já vai estar limpo, vai estar lubrificado, entendeu? Não fico me matando, não fico sujando a minha mão, entendeu? Top, né? Já se passou já 1 hora já. Já fiz o serviço. Deixa eu pegar uma sujeira. Então ficou top, ó. Tudo sequinho, ó. Tudo sequinho, mesmo assim ficou com brilho, tá vendo que dá o brilho? Essa técnica que eu uso deixa o aspecto de zerado. Ó, tudo sequinho, ó. Nenhum, nada de molhado aqui. Agora eu vou montar aqui, tá? Tudo limpinho. Vamos que vamos. Tá vendo? Tudo sequinho, ó. Tudo sequinho, dá o brilho, ó lá, faz uma camada protetora e dá um brilho ferrado esse produto que eu uso.